Você já sentiu alguma dor na região da mandíbula, que é esse osso aqui? Você sente que ao acordar, você sente que os seus dentes estão doloridos, essa parte aqui da mandíbula está dolorida, ou que os seus dentes estão desgastados? É isso que vamos ver no vídeo de hoje. Olá, eu me chamo Ítalo Silva, sou acadêmico de odontologia da Universidade Federal do Pará e atualmente eu estou no 4º período. Hoje vamos falar em uma condição que está ligada a vários fatores, como a ansiedade, depressão, que está muito presente na população brasileira. Pode afetar muito o seu estilo de vida, assim, e que podem estar prejudicando a sua vida. Ok, mas resumidamente, o que é o bruxismo? O bruxismo é o ato inconsciente de ranger os dentes. Isso acontece geralmente à noite, enquanto você dorme. Com o passar do tempo, esse rangimento dos dentes, ele vai provocar o desgaste dos dentes. Então vamos lá, gente. Esse vídeo vai ser dividido em 5 partes. A primeira parte vai ser o sinal 1. Primeiro sinal: dor na mandíbula ou na cabeça. Se você sente uma dor aqui nessa região, próximo à orelha, que é essa articulação de abrir e fechar a boca, geralmente de manhã você vai sentir uma dor ali perto. Você sente essa dor todo dia ou apenas uma vez na semana? Se sim, é necessário ficar investigando. O sinal 2 vai ser o desgaste dental. Você já percebeu que seus dentes estão retos assim e possui aquele aspecto de dente, sabe? Aquele dente na linha horizontal. O aspecto normal faz uma dobra assim. Seu dente está com aquele aspecto reto, é necessário ficar de olho que pode ser o bruxismo que está afetando esse dente e fazendo desgaste no esmalte. Sinal 3. Você sente que estala aqui essa região ou sente alguma dor ao abrir a boca. Todo mundo sabe, normal é abrir e fechar a boca. Mas se você sente essa dificuldade assim para abrir e dói essa região aqui, pode ser uma dor muscular ou uma dor articular. O sinal 4 são os dentes sensíveis. Sabe quando você come alguma coisa e sente que os dentes ali doem? É exatamente isso. Quando você tem essa sensibilidade, principalmente ao mastigar um alimento duro, você vai ter contato entre um dente e outro. Então, nessa hora, se você sentir algum desconforto, olhar assim: nossa, será que isso está me afetando realmente? Ou isso é normal, assim, eu já sinto há um tempo. O 5º sinal: os seus dentes eles podem morder a sua língua e ferir à noite, já que você vai estar dormindo. Ah, mas como eu vou descobrir isso? É simples. Se você percebeu que ali ao redor da língua você parece que está mordendo, é um sinal que você está com bruxismo. Vai perceber isso só durante o dia. Então, fazendo a recapitulação novamente, quais são os 5 sinais do bruxismo? É a dor na mandíbula ou dor de cabeça, dor aqui nessa articulação de abrir e fechar da boca. Então é necessário fazer essa investigação. Se você está sentindo isso, é normal? É diferente? Fique de olho. O 2º ponto é o desgaste nos dentes. Como eu falei, se você sente que os seus dentes estão desgastados, está doendo, ou tem aquele aspecto reto ali na borda. O 3º ponto: estalo ou dificuldade para abrir a boca. Como falamos, é tudo que sai do normal. Dentes sensíveis: se você sente que o seu dente está uma situação chata ali, que você já não consegue fazer algo que antes conseguia. E a marca na língua dos dentes, quando você bate os dentes na língua, a língua fica com aquele aspecto avermelhado,
Até na bochecha também pode ser visto, ali na região da bochecha também. O que eu aconselho a fazer? Você deve procurar algum cirurgião dentista, que você vai explicar o que você sente, para que essa condição ela não avance e você vai ter provavelmente que tomar algum medicamento se necessário, dependendo da sua dor. Você vai tomar algum medicamento e geralmente a solução desse problema vai ser o uso de alguma placa, uma placa protetora que vai colocar aqui nos seus dentes superiores. Aí você vai evitar o contato ali, ó, entre um dente e outro. Geralmente você vai usar essa placa para dormir. O dentista vai fazer essa placa ou mandar para algum lugar para fazer a elaboração da placa e você vai usar toda noite. Isso você vai sentir uma melhora significativa no seu dia, no seu estilo de vida. E assim, o bruxismo é uma condição que é desencadeada por várias outras. Por exemplo, se você é ansioso, é necessário fazer alguma coisa para a ansiedade amenizar. Por exemplo, fazer atividade física, se expor a algum esporte, fazer alguma atividade. Ou seja, a ansiedade é aquilo que você sofre por antecipação e a depressão é aquilo que você sofre no passado. Portanto, gente, o que eu indico a se fazer é que você tenha pelo menos 2 vezes por ano ir ao dentista, fazer um check-up. Você pensa ali, eu vou no dentista fazer uma limpeza. Mas na real, gente, o dentista ele vai identificar vários outros problemas que você tem. E é por isso que muitas pessoas acham que o dentista ele quer o seu dinheiro. Mas é que na real ele identifica quais problemas você deve priorizar para ter a qualidade de vida melhor. E é exatamente isso que você deve fazer, e pelo menos 2 vezes por ano. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Já se inscreva aqui no canal para mais conteúdos assim. E eu agradeço de coração. Obrigado e até a próxima.